Meus queridos filhos, hoje a vossa mãe deseja falar-vos sobre o valor do sofrimento, que na vida do cristão, sobretudo aqueles que de fato me são consagrados, são pérolas preciosas que pavimentam o caminho não só para a alma que sofre, mas também pode ajudar a pavimentar o caminho das almas por quem estes sofrimentos são oferecidos. Lembrai-vos, meus filhos, que em todas as minhas mensagens sempre deixei claro que estaria com vocês, que os amaria, que os protegeria, que os faria crescer em estatura, graça, sabedoria e beleza, mas que nunca vos disse que os isentaria do sofrimento. O sofrimento é um caminho a qual todos os cristãos, todas as almas enamoradas do meu Divino Filho Jesus devem trilhar. Se não forem homens e mulheres crucificados com Cristo em sua cruz, não sereis dignos de participarem daquelas moradas que o meu Divino Filho Jesus, junto ao Pai e ao Espírito Santo, tem preparado para cada um de vocês. Por isso, meus filhos, estimai o sofrimento, não buscando-o, mas vivenciando-o, sempre que ele vier a vocês, seja por causas naturais ou sobrenaturais, ou até mesmo quando eles forem provocados por outros vossos irmãos, com vontade, ou seja, com consentimento e compreensão do que estão fazendo, por maldade. Ou até mesmo quando eles fazem isso de modo involuntário, provocando a vocês um grande sofrer, uma grande dor. O sofrimento, meus filhos, pode vos levar a uma grande transcendência, a um autoconhecimento de Deus e dos seus mistérios. Sempre que a alma experimenta a noite escura do espírito, ou seja, que ela acompanha o meu Divino Filho no Horto das Oliveiras e permanece em oração, dali ela sairá salva e justificada, porque o meu filho orará ao seu Pai por ela, e ela não será detida por seus inimigos, mas será livre para pregar, para evangelizar, para amar e fazer com que o meu filho seja amado e conhecido por todos. Estas almas que gozam do privilégio de orar junto ao meu filho no Horto das Oliveiras, ou seja, que participam do seu sofrimento, serão grandes apóstolos do meu coração. A estas almas eu confio a pregação do Evangelho, a divulgação das minhas mensagens, a oração do meu rosário com amor, com o coração e a conversão dos pecadores, assim como a restauração da verdadeira fé e da igreja de meu filho Jesus. Lembrai-vos, meus filhos, que nada neste mundo vos pertence, que para a vida eterna só podereis levar as vossas boas obras e orações. Nada deste mundo vos acompanhará além disso. Por isso, passai por esse mundo firmando bem os seus pés, deixando as suas pegadas, as suas marcas de fé, de virtude e oração, porque deixando estas pegadas, outros, seguindo-os, poderão trilhar o bom caminho. Fazei assim como fizeram os santos. Rezem o rosário, meus filhos. Persistam na oração do rosário todos os dias. Muitos de vocês estão desanimados na oração.
Compreendam que é na oração do Rosário que eu vos perfumo com o perfume dos meus cabelos, que eu os tomo nos meus braços, que eu os abraço, que eu os consolo e que eu vos falo ao coração. Por isso, não deixeis de rezar o Santo Rosário com amor e com devoção. Por fim, neste dia, convido-os a portarem o meu escapulário marrom com grande amor, com grande devoção e a dá-lo de presente a muitos dos meus filhos. O meu escapulário vos salvará nesta vida de muitas ciladas e ataques de Satanás, e se forem fiéis e fizerem o mínimo necessário para serem bons cristãos e portarem o meu escapulário, eu vos preservarei das chamas do inferno. Quem usa o meu escapulário está revestido das minhas vestes maternas. Sim, o escapulário do Carmo é o manto marrom do Carmelo. O Carmelo é da vossa mãe, então sejais meus, usando o meu santo escapulário marrom, e assim eu estarei sempre perto de vocês e em vocês, meus filhos. Eu, Maria, sou a vossa mãe, e hoje vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos. A paz.